Carrossel, os amigos tentam ajudar. Eu só fazer 2h30. O verbo é ação. O som é mais forte na parte da tarde. Desse jeito, todo mundo fala ao mesmo tempo. E vou ter uma treta de atirar o... Caralho! Mas Jaime só pensa em comida. Cheeseburger, limonada, pavê. E na hora da prova... Você só respondeu 3 perguntas? Carrossel, nesta segunda, 20h30 da noite, no SBT.